A eleição presidencial deste ano vai ter mais reforços de fora. O número de brasileiros que votam no exterior já supera o de eleitores em 3 estados do país. Democracia sem fronteiras. Participar da eleição é um direito e uma obrigação, mesmo que em outro país. O número de eleitores cadastrados para participar do pleito deste ano em território estrangeiro disparou quase 40% em relação a 2018. No total, são 697 mil brasileiros votando fora do país, superando o eleitorado de 3 estados brasileiros, Acre, Amapá e Roraima. Da Alemanha, a ativista e guia conferencista Jovinha Rocha acredita que o brasileiro esteja mais engajado com a política nacional, mas vê outros fatores para a disparada. O brasileiro que mora no exterior, que quer renovar o passaporte, se ele não está em situação regular com o título de eleitor, ele não pode renovar o passaporte por 10 anos, né? Então, acho que muita gente também correu por conta disso aos consulados. Os brasileiros que moram fora do país votam apenas para o cargo de presidente. A janela de transferência do título de eleitor para o exterior foi encerrada em 4 de maio deste ano. Apesar do crescimento, é um número ainda pouco expressivo comparado ao tamanho da comunidade brasileira no exterior. Mais de 4 milhões de pessoas em 2020, segundo o Itamaraty. O país está ficando cada vez mais polarizado entre direita e esquerda e as pessoas estão fazendo mais questão de votar no exterior. Mesmo que o resultado em si não vá afetar as eleições, na minha opinião, porque representa menos de 1% do eleitorado, mas as pessoas querem votar, querem contribuir, querem fazer parte do processo democrático do Brasil.